Aqui é Coab 2, aqui é o foco dos corintianos. Aqui a gente se reúne para poder comemorar. Hoje a gente vai ser campeão. É uma chama que inflama o país. É uma palavra para o Corinthians. 2-0. 2-0. Vamos para o Corinthians. Chegou a nossa vez. Eu te amo, você é minha vida, Coringão. O time tá preparado, é um time de raça. Timão! Coringão! Tá sangrando ainda, velho. Quem vai sangrar o Boca Juniors hoje, mano? Aqui, ó. Eu rasguei a carne, mas apareceu o coração que é o Timão aqui, velho. Estamos bem preparados e graças a Deus vamos entrar e vamos fazer o resultado. Pacaembu faz o sinal da cruz, autoriza o Vilmar rodando, a bola está rolando na decisão da Libertadores. Tempo pra gente meter o gol do título. Com certeza vamos chegar, porque essa é a nossa hora. O Corinthians tem que sofrer. A emoção já tá demais, né? Alex vai tomar posição, faz sinal que vem para a trave da grande área. Levantou de pé direito, Jorge Henrique no primeiro pau, buscou o Ralf. A bola caiu, ficou, ainda no calcanhar. Emerson chega, vai marcar, bateu! Chega e saiu o goleiro, vai marcar, bateu, é gol! Precisa provar mais o quê? Se segura, Chelsea! Boca Juniors já foi! Pensou que era louco? Louco é nós! É campeão! É campeão! É campeão! Manda a bola pra fora, lateral pra equipe do Corinthians. A Fiel Nação pede o final do jogo. Vai terminar! Eternize esse momento de mão! É campeão! É campeão! É campeão da Taça Libertadores da América pela primeira vez! Invicto! 14 jogos invicto! E veio o Chelsea!
mas ele tava no fundo do coração da gente. Agora a gente pode gritar, nós somos campeões. Louco! Louco por ti, Corinthians! Amor que não dá pra explicar. Obrigado, Corinthians. Corinthians! E se o mundo acabar realmente em 2012, acabou com o Corinthians campeão. É muita emoção, o primeiro título nosso aí, ó, vai ficar marcado pra história pra sempre. Corinthians, minha história, Corinthians, meu amor, Corinthians, Corinthians, minha vida, Corinthians, minha história.